muito esperado por todos, né, cara? O São Paulo e Flamengo sempre é um jogo muito bem disputado, muito ofensivo de ambas as equipes têm esse, né, esse estilo ofensivo. E o Maracanã daquele jeitão, mano, temos uma grande equipe aí. Rumo à final da Libertadores, né, cara? Rumo à final da Libertadores, acho que... Clube da Fé, tu sabe já quem é. São Paulo, todo mundo tá ligado qual que é. Clube da Fé, tu sabe já quem é. São Paulo, todo mundo tá ligado qual que é. Salve, rapaziada! Aqui quem fala é o Guilherme Games com mais um vídeo de FIFA 22. Modo carreira aqui no São Paulo, meus brothers. Hoje é um jogo completamente diferente, cara. É um vídeo completamente diferente que vou fazer hoje, rapaziada. Conto demais com o seu apoio, vão bater 1000 likes e a decisão está aí, velho. O primeiro jogo da semifinal da Libertadores. São Paulo. Meus brothers, vamos enfrentar o Santos antes, né, de logicamente ir pro confronto contra o Flamengo, né, rapaziada. A gente tá brigando por dois campeonatos, né, um contra o Atlético Mineiro, o Flamengo, como vocês podem ver aqui na tabela. E outra Libertadores, né, mano? Hoje vamos jogar duas partidas, brothers. Amanhã a gente já volta com três partidas e também a partida decisiva da semifinal da Libertadores. Beleza, brother? É, com isso, o que a gente vai fazer, né, mano? A gente vai ter que dar algumas poupadas, né, rapaziada, no time. Logicamente, o Lucas Moura não, mano. O Lucas Moura ele vai ficar aqui porque a gente precisa dar ritmo de jogo pra ele. Ele precisa entrosar com a equipe, beleza? Então o que eu vou fazer, mano? Eu vou colocar o Neres no lugar do Rigoni, mas o Neres não vai pro jogo. Vamos colocar o Marquinhos, beleza? É, o Calleri eu vou dar uma poupada, quero ele 100% contra o Flamengo. É importante isso. E vamos de Gabriel Sara também, beleza, pessoal? É, deixa o Lucas mais próximo ao gol. Vamos ver como que ele se sai, beleza, mano? Esse é o time que vai... Opa! A dupla de zaga pode dobrar, mano. Puta, e o Colorado fora dos dois confrontos é uma dor. É uma dor irreparável, né, mano? Mas não temos que ficar chorando leite derramado. Vamos embora, irmãos. Olha aí, meus brothers. Vila Belmiro daquele jeito. A gente deu uma poupada no time. Logicamente, não vou mais fazer essa loucura de poupar o time inteiro, tá? E com isso a gente colocou pelo menos o Diego Costa e o Arboleda aí, mano. E alguns jogadores aí como o Lucas que precisa pegar o ritmo de jogo. Eles precisam entrar... No ritmo de jogo mais rápido possível para enfrentar essa ida e volta contra o Flamengo, que vai ser um jogo muito complicado. Beleza, brothers? E com isso, vamos ao Brasileirão, que estamos muito bem também, beleza? Olha o Santos, cortou a bola para dentro. Meu Deus do céu, vem Diego Costa aqui na marcação. Cortando com calma, brother. É um jogo muito complicado. Sempre é um jogo muito complicado contra o Santos, né, velho? Na Vila Belmiro, o Santos vem para cima. O Santos dá bastante espaço aqui também, mas não pode tomar o gol. Meu Deus, Jandrei. Jandrei na defesa. Boa, Jandrei. Ela a defesa do Jandrei no primeiro lance. Santos e São Paulo, não podemos nos perder o foco. Tira Rigoni daqui, meu irmão, na cabeçada. Bola pra fora. Bom, primeira chegada do Santos. O time precisa entrosar ainda. Nunca deixando a desejar, né, mano? A melhor campanha dentro de casa, a melhor campanha fora de casa. E vem o São Paulo. Gabriel Sara. Puta, na hora que eu ia tocar, Gabriel Sara. Na batida. Olha o Lucas. Meu Deus do céu. Tirou a bola de novo e vem o Santos. É jogos bons, né, mano? Aqui sempre vão ter jogos bons, né, cara? E vem de novo, olha a profundidade, Reinaldo na marcação. Campeonato Brasileiro é um campeonato muito complicado. Eu digo isso porque no PES, mano, no PES era mais difícil ganhar o Brasileiro do que a Libertadores. Aqui já a Libertadores já é mais difícil, né? Apesar do Brasileiro também ser muito difícil. E vem de novo, trabalhando. Carlos Sanches. Gira pra um lado e pro outro. Madison, bola com o Santos ainda. Arboleda na marcação. Bola pro Sanches. É jogo bom, Brad. Diego Costa na marcação de novo, tá difícil. Vem de novo, Pirani trabalhando. Jandrei. Não, estou direto pra fora. E vê o Santos de novo. Rapaz, mas não tô conseguindo jogar, não, viu? Rodrigo Nestor na marcação, marcando muito bem. Vem de novo, recuperou o Dodô, hein? Recuperou o Dodô e vem Lucas Moura. Lucas Moura pedalou, colocou velocidade, mano. Se não, não pega mais. Não pega mais da velocidade. Vamos lá, Lucas. Vamos lá, Lucas. Da tirada, vamos! Lucas Moura do São Paulo, meus brothers. Ô, Luquinhas, na velocidade de Luquinhas, mano. A cria de Coutinho tá de volta, meus irmãos. Boa, monstro. Boa, mano. É, uma jogada de Lucas na tirada. Ó, chama essa tirada do Lucas, meu. Puta.
1x0 São Paulo em cima do Santos. Já tá virando rotina, hein? Já tá virando rotina nós ganharmos do Santos. Lucas Moura é do São Paulo, 1x0, hein? Eu confio. O Santos dando mais espaço que tudo, hein, velho? Vem Marquinhos de novo, cortou a bola pra dentro. Vamos, Marquinhos, vamos trabalhar. O São Paulo muito bem no Campeonato Brasileiro. Mano, há muito poucos passos de ser o campeão brasileiro, de verdade. E o Santos sempre dá muito espaço, velho. Vamos, Dodô, de novo. No cruzamento de Dodô. Olha, mano, tirou a bola, jogou de novo no Lucas. Pisou a bola no Éder. O Schedler está de brincadeira, hein? Vai tentar armar o contra-ataque. Vem o Santos, calmou. Cobre lá, cobre lá, cobre lá. Ele vai dar a bola lá, mas tá na cara que vai acontecer isso. E vem o Santos, Renier, esse moleque é bom. Vai conduzindo com a bola do pé. Não deixa não, o cara vai passar sozinho. Eu tô falando, mano. Meu Deus, Arboleda. Puta gol. Vai empatar o jogo. Puta gol manjado, velho. Ângelo. Eu conheço esses moleques, né? Fiz a Master League no Santos durante uma temporada. Eu conheço essa molecada. A molecada é boa, mano. Os primeiros lances do segundo tempo, né? O São Paulo jogando até bem, aí tomou o gol, né? É fogo, viu, mano? Vamos lá. Trabalhando a bola, Arboleda. Vamos com calma, rapaziada. A gente é líder do campeonato. Vamos lá, vamos lá. A gente vai achar esse espaço aqui. Dodô jogou de novo. O Santos tá apertando, hein, mano? Tava de olho, deu bote. A gente não tá conseguindo encaixar bota. Falta. A gente não tá conseguindo encaixar o jogo, mano. Igual dos outros jogos, mano. Dura, tira a zaga daí. Vamos colocar ofensivo, vai. Tira a bola daí, Arboleda. Jogou de cabeça. Vamos, Jandrei. Jandrei na, na bola. Vamos lá, bola, abre, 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 abre. Vamos, Arboleda. Dominou a bola, não é, aqui é o Reinaldo, né, velho? Corta de novo, gira aqui a bola no Rigoni, vai. Gira a bola no Rigoni. Rigoni, putz grila, velho. O Santos não tá deixando a gente jogar, hein. Olha lá, Reinaldo, que a Vini tá impedido. Lançamento pelo alto, não tá impedido, mano do céu. Recuperou a bola. O jogo não para, Brody. Vinestur. Eita, nós. Chega bem, corta. Liso, passaram o sabonete no menino. Puta merda, tomou uma virada. Não acredito, velho. Não acredito que a gente tomou uma virada. Dobradinha. Toda vez que eu poupo, dá merda. Sendo que eu não mudei a tática. Isso é um bug, hein? Isso é um bug. Isso é um bug. É pro Arboleda voltar aqui pras águas. Começa o jogo. Vamos lá, vamos trabalhar. Vamos, Reinaldo, agora ele voltou. Tá vendo? Vamos de novo, Marquinhos, jogou a bola. No Éder. Atenção, na velocidade, jogou no Lucas Moura. Ah, não bagunçou tudo o negócio, jogou a bola de novo no Éder. Vamos, Éder. Tentando Éder. Vem na bola da Irmãos. Vamos. Vamos, Jandrei, mano. Mais escanteio pro Santos. Vamos para o escanteio. Um gol aqui. Escanteio pro Santos, tira da Rigoni. Meu Deus do céu, mano. Jandrei na bola. Com Arboleda, cadê o time, cara? Tá muito bagunçado isso aqui, velho. Vem de novo, lançou Rigoni. Olha aí, Rigoni, vamos pro empate. Vamos, Rigoni. Vamos lá, Rigoni, vamos lá, Rigoni. Vamos! Rigoni é o nome dele. Vamos! Bela jogada, Rigoni nos últimos lances. Rigoni na tirada, bela pra tirar, mano, de vez a chance do Santos sair com a vitória. Não. Rigoni é o nome dele, meu truta. O empate tá aí, bro. Pelo menos a derrota não vai vir, né, mano? Pelo menos a derrota não vai vir, esperamos, né? Últimos lances. 87 já, rapaziada, é os últimos lances mesmo. Vamos armar o time certinho aqui, mano. Vou tentar sair pelo menos no contra-ataque, né, cara? Vamos voltar o Gabriel Sara, deixa ele ajudar aqui. Dois em cima, não vai conseguir driblar, não, né, Dodô? Vamos, Dodô, boa, Dodô. Começa no Jandrei, empate não é um mau resultado, não, pessoal. Fala pra vocês que o empate não é um mau resultado. Joga a bola de novo. Lança lá, acabou, Bruno. Acabou, rapaziada. Será que dá tempo de mais um ataque? Schedler, olha aí o Schedler. Olha lá, não dá. Tá aí, o apito final. É, brothers, o empate não tá de mau tamanho, não, viu, cara? Agora a gente vai enfrentar o Flamengo com o time titular, com o Calério, Luciano. A gente deixou o Lucas aí pra ele pegar um ritmo de jogo, né, pessoal? Ele precisa pegar um ritmo de jogo, né? E era um jogo que tá bom, empate bom. Bom, meus brothers, vamos pro jogo contra o Flamengo, né, mano? Você vê que alguns jogadores do Flamengo não estão 100%.
E você vê a importância que é de você poupar os jogadores, né, mano? Você poupa os jogadores, olha aí, ó. O time tá 100%, velho. O time está 100%, entendeu? Deixa eu só fazer uma troca aqui do Hudson com o Diego Costa e o time tá pronto, mano. O time tá pronto, felizmente o Colorado não está nas melhores condições. E a gente vai de Gabriel Sara aqui, mano. Não vamos mudar a maneira de a gente jogar. Não vamos mudar a maneira de a gente jogar. A gente sempre jogou assim, a gente vai continuar jogando assim, beleza, mano? Vamos sim, bora! O grande jogo, né, mano? É o primeiro jogo, a gente vai jogar o primeiro jogo aqui. Pra lá de amanhã vai jogar o segundo jogo, a volta. E é um jogo muito esperado por todos, né, cara? O São Paulo e Flamengo sempre é um jogo muito bem disputado, muito ofensivo de ambas as equipes. As equipes têm esse estilo ofensivo. E o Maracanã daquele jeitão, mano. Temos uma grande equipe aí. Rumo à final da Libertadores, né, cara? Rumo à final da Libertadores. Acho que chegamos num ponto onde nós temos condições, né, mano? Temos plenas condições de passar. O Flamengo tem um time muito forte. E vamos pra cima do Flamengo, sem dúvida nenhuma. Beleza, Brad? Bola rodando. O time tá completinho. O time tá completo. Vem Gabigol. Eu não entendi direito essa escalação dele. Ele colocou o Felipe Luiz ali de volante. Bom, tem que respeitar. Vamos marcar ali. Gabigol de novo joga a bola. Não vejo o Bruno Henrique. Mas vejo o Vitinho ali no meio. Gabigol. O time desse cara é bom, não tem jeito, velho. Cortou a bola de novo. Trabalhou, vai passar sozinho o Jandrey. Cara, difícil, mano. Foi muito difícil enfrentar o Flamengo aqui, cara. Como eu sempre falo, às vezes um empate não é ruim aqui, velho. De verdade. Mas vamos buscar a vitória, sem dúvida nenhuma. Arrascaeta. Não, tá, o time tá todos caras, ó. Everton Ribeiro, Arrascaeta. Vem, Luciano, todo mundo tem que marcar. Tem que saber a importância de todo mundo marcar aqui, velho. Thiago Maia. Os caras propõem jogo pra caramba. Thiago Maia. Trabalhando, o Lucas na marcação. Tenta proteger a bola. Rapaz do céu, mano. Os caras vêm de todos os jeitos. Tocou a bola, trabalhou. Recuperamos a bola. Será que vai pintar um contra-ataque? Caleri lançou, David Neres. Tomou a frente, David Neres. Vamos, David Neres. Tomou a frente, pegou o Flamengo no contra-ataque. David, do São Paulo, meus brothers! Vamos! Ó, o primeiro gol do São Paulo, cara. Com calma. Não tem nada decidido. O São Paulo pegou o Flamengo completamente bagunçado. 1-0, rapaziada. Vamos com calma. Respira. Respira, respeita os caras. O cara é bom, mano. Vamos com calma, mano. Vamos lá. 1-0 pra nós. O jogo vai ficar mais tranquilo pra eles, Vilani. E vem o Flamengo novamente. É perigoso, rapaziada. É perigoso. Tá trabalhando com calma. Jogou de novo, Everton Ribeiro. Agora eles vão ficar com a bola, né, mano? Eles vão ficar com a bola. A tendência do jogo é essa, né, mano? Vamos lá, Lucas Moura. Todo mundo ajuda a marcar, velho. Realmente, eles vão propor o jogo. Gabigol trabalhando. E a gente fez o gol. Saiu no contra-ataque direitinho. Vamos lá de novo. Trabalhou. Felipe Luiz. Olha o Arrascaeta passando aqui, velho. Corta você, Dodô. Corta você, Dodô, de novo. Jogou a bola. Não deixa não, olha aí. Olha o São Paulo na batida. Jandrey de novo. Não, meu Deus, na trave. Mano do céu, velho. Que é isso, velho? Luiz Araújo, será que vai pintar outro contra-ataque? Jogando o Caleri, vem trabalhando. Rapaz do céu, que jogo é esse, cara? Puta, Reinaldo, depois de abrir o placar. Tem que ter muita calma com o Flamengo, irmãos. Olha aí, jogou a bola de novo. Luiz Araújo cortou a bola pra dentro. Será que o Tetra vem, mano? Não é possível, velho. É possível, quer dizer, é possível. Rodrigo Nestor calmou, pisou a bola. Tem que trabalhar o jogo. Lucas Moura. Cortou a bola na tranquilidade. Luciano Ronaldo. Vamos, Luciano. Vamos, Luciano. Levou a bola. Vamos, Luciano. De novo. Levou a bola em profundidade. Olha aí, girou. Ai, não pode perder, não, Luciano. Vamos, Luciano. Bola ainda com o São Paulo. Trabalhou no Dudu. Dudu no Lucas. Lucas Moura, joga a bola no David Neri, David Neri. Nossa, na hora que eu ia tocar pro Caleri, velho. Rapaziada, esse jogo é um jogo de xadrez, velho. Olha lá, lá vem os caras, mano. E lá vem o Flamengo. Não pode, mano, acontecer isso, velho. Direto acontece isso. Toda vez, mano, acontece isso. Cara, o zagueiro para no meio da arrancada do atacante, velho. Putz grila, viu, mano. Tá aí o replay, passou. Não sei o que acontece isso, pela, né? Isso no segundo tempo, brothers. O jogo cada vez mais difícil, né, mano? O jogo vai ficando cada vez mais difícil. A gente precisa ficar um pouco mais com a bola, mano. Os caras tá amassando nós, mano. Não pode acontecer isso, não, cara. Fica um pouco com a bola, trabalha, ó. Você vê que
Eles têm um time muito bem organizado, né? Você vê, ó. David Neres. A gente conseguiu aquelas duas saídas lá, mas só também no jogo, mano. David Neres. E de novo, Dodô, na trabalhada. Olha lá, já fecharam aqui os cantos. Trabalhando o Lucas. Vamos, Lucas. Cadê o time? Não pode perder aí, Lucas. Gira de novo, Dodô. Trabalhou o Luciano. Toca a bola de pé em pé. Luciano afunilou, afunilou. Vai girando, mano. Vai girar até achar espaço. Gira o jogo ali no Arboleda. Muita tranquilidade. Vamos, Arboleda. Girou para um lado e para o outro. Trabalhou o Luiz Araújo. Jonathan jogou no Caleri na bate. Tomou a bola. E vem o Flamengo de novo. Rascaeta tocou a bola. Não. Puta. Parou, parou. Impedimento. Que foi? Tá impedido. Graças a Deus. Tá impedido. Complicado pra arbitragem, que mostrou personalidade. Mano, é difícil demais segurar os caras. Corretamente. Ser bem sincero com vocês, é muito difícil segurar os caras. Vem Dodô de novo, trabalhando. Jogou David Neres. Caramba, velho. O que eu faço aqui, mano? Olha isso. Arboleda. Vamos tentar achar um espaço, né, mano? Vem trabalhando no Reinaldo. Reinaldo de novo. Jogou a bola Luiz Araújo. Luiz Araújo. A gente não tá conseguindo penetrar. Conseguimos um espaço. Reinaldo. Vamos, Reinaldo. Tem espaço. Vamos, Reinaldo. Vamos, Reinaldo. Jogou a bola. Fazer. Luciano. Gol! Luciano Ronaldo. Luciano. Vamos, meu Deus do céu. Calma, rapaziada. Calma, vou colocar defensivo. Vou colocar defensivo, Luciano é o nome dele. Calma, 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 brother. Respira fundo, Luciano, 2-1, calma. Ó, vamos lá, vamos colocar defensivo agora, vai. Calma, irmãos, vamos lá de novo. Dodô na marcação, Martinez. Martinez, falei Martinez. Everton Ribeiro, Diego Costa, mano do céu, muito difícil, tira a bola daí. Aparece, Jandrei, intercepta, acaba calma Jandrei, calma Jandrei. Vai ter que tirar a bola. Tira a bola, Jandrei. E deu certo, meu Deus, nunca mais, vai, velho. Vem Lucas Moura na velocidade, leva a bola pro ataque. Vamos, Lucas. Segue no contra-ataque. Vamos, Lucas. Cortou de novo, falta. O louco, o juiz não deu falta, perdeu, tá bom, pelo menos trouxe a bola pro ataque, deixou longe. Ai, lá vem Gabigol, mano. David Neres, até o David Neres tá marcando. Ótimos lances, 2-1. Sobe a placa. Mano, que jogo é esse? Meu Deus do céu, mano. Segurar os caras não é fácil. Não. E vem Vitor Gabriel. Tá no meio do cara aí. Acabou, juizão. Vence. Calma. Calma. Acabou. Vitória. Vencemos a primeira partida. Pra casa feliz. Amanhã tem mais. É o primeiro passo, passo importante. Amanhã tem mais. Classificação, Caio. Ganhamos, mano. Vencemos, 2-1. Estratégia muito bem feita. E vamos mostrar, montar uma nova estratégia para a volta. Tá, pessoal? 90 minutos. 90 não, 180 minutos. Vamos ver como ficou os outros confrontos. 1-0 Palmeiras, mano. Tem uma grande chance de ser São Paulo e Palmeiras na final da Libertadores, hein, mano? Rapaz do céu, mano. Mas calma, os dois têm que ganhar, mano. Até a próxima, irmãos. Tamo junto.